União segue no mesmo caminho. A derrota para o Joseense neste domingo complicou demais as coisas. Ao pisar no gramado em São José dos Campos, União Mogi sabia que teria que enfrentar dois adversários: o time da casa e vice-líder da competição, o Joseense, e a própria campanha da equipe no Paulista da segunda divisão. Trabalhamos bastante o psicológico, a cabeça, a possibilidade da classificação, que para esse grupo é o mais importante, né? Enquanto tiver 1% de chance, nós estamos brigando pela classificação, porque o nosso objetivo é a classificação. Precisando da vitória para continuar vivo na competição, o União tentou atacar o Joseense desde o começo, mas esbarrou na forte marcação do adversário. No começo da partida, um festival de desarmes e passes errados. Ninguém criava. O primeiro lance perigoso foi esse cruzamento que o goleiro do União defendeu. Aos poucos, a equipe do Vale do Paraíba foi achando os espaços na marcação do União. Primeiro nessa cabeçada do centroavante Renato Santiago. Depois, nesse contra-ataque rápido que Arthur salvou em cima da hora. O União tentou responder na sequência, mas o cruzamento saiu muito aberto. Mas se nas duas primeiras chances o Joseense errou, na terceira Luiz Guilherme não perdoou. Joseense 1 a 0. Se o empate já era ruim, a derrota então seria desastrosa para o União. Na base do abafa, o time buscou o empate. Batata nesse chute e Cássio nessa cabeçada, bem que tentaram. Mas quem marcou de novo foi o Joseense. Renato Santiago arriscou de longe e contou com a ajuda do goleirão Bruno Dias. O União ainda tentou diminuir antes do final do primeiro tempo, mas o chute de Pelezinho passou rente à trave. Na segunda etapa, depois da famosa conversa de vestiário, a atitude da equipe mogiana mudou. Logo no início foram duas boas chances, uma com o meia Flávio e a outra com o centroavante Sapinho. O Joseense se defendia e tentava matar o jogo nos contra-ataques e por pouco a equipe não marca o terceiro. Na base do chuveirinho na área, União quase conta com uma ajuda do zagueiro do Joseense. Henrique, por pouco, não marca a contra. O ataque mogiano ainda tentou nesse chute perigoso de Xande e nessa tentativa de batata. Mas não teve jeito. Final de jogo, Joseense 2 a 0. Felizmente não conseguimos concluir para gol e infelizmente tomamos dois gols besta também, que aí no final não deu para reverter, né? Com a quinta derrota em 9 jogos, União Mogi praticamente se despede da competição. Ainda há chances matemáticas, mas o cenário não é nada favorável. A única certeza agora é a vontade de terminar o trabalho em casa e de cabeça erguida. Espero que meus jogadores amigos em campo deem o máximo para pelo menos sair esse último jogo com a vitória, para agradecer a torcida que todo jogo, fora e dentro de casa, vem apoiando a gente. Na quinta posição com 8 pontos, o União precisa vencer o Mantiqueira, que é o líder da chave, já classificado em casa no próximo domingo. E ainda torcer por vários outros resultados.